Cereja me chamou pra fazer um vídeo e eu vi que ela vai gravar com a Nika. Eu vou fazer uma trollagem exagerando e berrando com ela. O que vocês estão falando? O que vocês estão falando? Do nosso vídeo, Que vídeo? que é mais provável. Ela te chamou pra gravar vídeo? É, eu também. Mas você tinha me chamado hoje à tarde. Grava com a gente. Amiga, mas você tinha chamado pra fazer um vídeo de dupla. Coloca mais um, não tem problema. Toda vez é isso? Amigo, pelo amor de Deus, só gravar junto com a gente. Não, mas o problema não é agora, é porque Amigo, toda vez é a faz mesma comigo. coisa. Tudo Toda bem, vez. então. Mas isso me deixa muito. Isso me deixa. Olha, Não, mas isso me deixa muito bravo. Muito bravo. É isso, olha que, isso aqui, ó. Não, você é isso tá aqui, transformando é isso aqui pra aqui. você. Aquele dia que eu quis gravar com vocês também, você não quis e eu levei numa boa. Agora você tá Claro que não, esperando. que dia foi isso? Por que você tá gritando? Eu não tô gritando.